Não vai dar tempo. Seis horas. É o momento em que as sombras da noite invadem o dia. É poético. Ou dúbio. 6 horas é a hora do dia ou é o tempo que a vítima demora pra morrer? É o horário que a serial killer mata. Eu me lembro que era dia ali. Era verão quando você morreu. Tem um furo na história. Não tem como terminar assim. Oito minutos. Eu sei. Sua história é inconsistente. A escritora aqui sou eu. Vai dar palestra de storytelling agora? Decisões criativas precisam de calma. De tempo. De silêncio. Ou de competência. Talvez te faltem alguns skills. Bem se vê que você não estudou a fundo a poética de Aristóteles. Pro inferno com Aristóteles. Inferno é cozinhar sem ter uma receita. Escrever deve seguir o mesmo conceito. A minha escrita é intuitiva. É por isso que ela funciona. Não! É exatamente por isso que tem um furo na história. Não tem furo na história. Silêncio! Não é hora de se preocupar com eles. Difícil escrever assim. Vai desistir? Essa é minha obra-prima. Eu sou sua obra-prima? Você faz parte dela. Mas não o suficiente para ser o clímax da história. Eu nunca vou te esquecer. Você me deixou ir. Me deixou ir como fez com as outras. Você ainda sentiu prazer. Você ainda chora quando lembra de mim? Se você pudesse ver com os meus olhos. Vai. Vai terminar sua obra-prima. Thank you.
alguma coisa no capítulo 9. Você escreveu núbia, negra, workaholic. Essa é você. Sou. Eu fico me perguntando como é que você descreveu as mulheres brancas dessa sua história. Para de deturpar as coisas que eu escrevi. Eu criei vocês. Seu perfil narcisista te cega. Você destruiu a gente. Não existe história sem conflito. Então vale tudo. Pela arte, vale qualquer sacrifício. Sacrifício? Não acredito que você está me igualando às outras. A gente já conversou sobre isso. Você é especial. Especial? Você é só mais uma que arranca o ventre da mulher negra até na escrita. Engole essa merda de choro! Eu falei pra você se organizar, eu falei pra você usar uma... Para com essa histeria! Preciso terminar. Preciso terminar. Preciso terminar. Você não vai terminar. Você é que tem menos conhecimento sobre a minha criação. Eu sei o suficiente. E ainda assim eu ganhei. Todo mundo vai conhecer meu nome. Mariane Silva. Até seu nome é sem originalidade. A minha obra é original. Sua obra é inacabada. Encontrou o furo da história? Você não sabe o que tá falando. Você acha mesmo que eu ia vir aqui sem avisar alguém? Essa é minha criação. Silêncio. Esquece isso. Essa é minha obra de arte. Não tem furo nenhum. Não tem furo nenhum. Tem sim. Não tem furo. Teu erro foi ela. Mariane Silva, na porta, é a polícia. Viu o que acontece quando a gente não segue a receita? A gente acaba estragando o prato principal. Abre a porta, Mariane. É a polícia. O policial é o furo da sua história. Você não matou ela por amor como fez com as outras. Foi desespero. Sua arte não funciona no improviso. Você está cercando, Mariana. Abre a porta. Mariane, mãos pro alto. Gente, a Sandra tá aqui. Vamos me aproximar, Mariane. Não se mexe, não se mexe. Policial ferido, eu preciso de uma ambulância urgente. Gente, a respiração dela tá fraca. Eu preciso urgente de alguém aqui. Sandra, por favor, aguenta firme. Pronto, leva ele embora. Põe no camburão.